A gente sente na carne, a gente sente na pele. Todo mundo sabe que a liberdade tem seu preço. E o Diário da Manhã paga em dobro esse preço. Ele mudou de nome, mudou de pele, mudou de sede, mas não muda de propósitos. E agora comemora 35 anos, e junto com os 21 anos do 5 de março, são comemorados 56 anos de liberdade. Os artistas de Goiás, grandes nomes da arte goiana, se fazem presente neste momento e, com suas obras, que vamos ver em seguida, eles passam a integrar a coleção de artes Diário da Manhã. Uma coleção que já nasce grande, que já nasce importante pela participação e pela qualidade desses artistas e que poderá, a partir do dia 12 de março, ser vista de maneira permanente na sede do Diário da Manhã, que abriga também a DMTV e abriga também todo esse anseio de liberdade que continua brilhando, continua propagando a partir desse posto. Liberdade. A minha vida sempre foi voltada e ligada em arte. A minha mãe bordava, pintava, eu toda a vida muito curiosa. Estudei, formei, mas não em arte, porque eu sou de Uberaba, hoje eu já sou, me sinto goiana. Casei, vim para cá, tenho 39 anos, e aqui eu comecei, pensei em voltar aos colégios, né, faculdade, para dar aula. Eu sou formada em História, com especialização em História da Arte, Geografia. E aí comecei a procurar alguma coisa para fazer. Aprendi a fazer tricô, crochê, porque quando eu quis trabalhar, eu fiquei grávida, mulher grávida. Hoje, uma dificuldade menor, mas naquela época muito grande. E depois houve um acidente com o meu filho em casa e eu resolvi não trabalhar fora mais. Aí aprendi tricô, crochê e sempre procurando. Aí há 15 anos atrás, exatamente agora, há 15 anos atrás eu comecei a me dedicar à pintura e foi muito bom. E entrei, como eu gosto muito de história, gosto muito de folclore, eu me encontrei resgatando raízes, né? Como eu não sou formada em artes, eu sou muito teimosa, eu gosto de fazer as coisas do meu jeito. Eu andei fazendo umas oficinas com determinados artistas, mas não adiantava me obrigar, eu precisava soltar a mão, eu queria mostrar aquilo que eu dava conta. E daí, então, é que eu fui desenvolvendo. A arte, ela vem de dentro para fora, né? Então, tudo que a gente faz, né? Vocês, no caso, são jornalistas, fotógrafos. Se não fizer, não empenhar com amor, não sai nada. Eu já tenho obras pela Europa, mas eu fico muito feliz das minhas obras estarem circulando no Brasil. E hoje, inclusive, a minha obra foi o convite de uma exposição internacional no MIAN, que é o Museu Internacional de Arte na IFE, no Rio de Janeiro, uma exposição de um ano. Ela vai terminar em 30 de março e sendo muito vista. Então, eu fico muito feliz, Brasília também, Belo Horizonte, essa oportunidade de levar, né, o que nós fazemos em Goiás, mostrar para o Brasil, é muito importante. Engraçado, eu tenho uma relação muito forte com o Diário da Manhã. Inclusive, até eu queria mostrar para vocês, eu saí na edição dos 25 anos. O Diário da Manhã sempre deu muito apoio à arte.
Então é uma relação antiga, de 15 anos mesmo. Uma arte livre. Eu não queria nada assim moldado, que eu tivesse que riscar, desenhar, contar, não. Eu queria pôr na tela aquilo que eu estava sentindo, o que eu via. Eu vou, vejo, fotografo. Serve demais a conta, mas aí a hora que eu faço, já é aquilo que está dentro, assim, igual o dia que eu fui convidada a participar desse aniversário do Diário da Manhã, na hora já começou, eu falei, PX, mas esse tema para mim, eu sou folclorista, ele falou, não tem nada não. Aí eu estava pintando lá fora, e ali mesmo já começou a surgir a ideia. E já estou com o quadro praticamente pronto na cabeça, só que eu não vou mostrar para vocês, né, o projeto, né? É o tema liberdade, né? Então, vocês podem esperar que eu vou entrar a fundo nisso aí. Porque sem liberdade nós não conseguimos viver. E esse problema de liberdade de imprensa é muito sério, porque nem todos os políticos são os nossos representantes diretos, né? Você tem no jornalista, você tem uma, eu acho que a gente chega mais perto, ele te representa mais. Ele mexe realmente fundo, né, com esses momentos que nós estamos vivendo. Se não é imprensa, ninguém fica sabendo, não é? Eu acho muito importante a gente preservar a raiz. Há uns 4 anos atrás, eu fui numa cavalhada lá em Corumbá de Goiás, uma cidadezinha linda que eu gosto demais, perto ali de Pirenópolis. Eu fui para conhecer a cavalhada. Eu já conhecia de Pirenópolis, me encantei, porque Pirenópolis, além da cavalhada tradicional, ela tem a cavalhada de Emirim, tem a do centro e tem a da vila lá. Lindo! E foi quando eu soltei a exposição Senhora das Cores, que esse título, aliás, me foi dado pelo professor Augusto Luitegaard, que ele acha meu trabalho muito colorido, e brincando ele colocou o nome na exposição de Senhora das Cores. Fui em Corumbá, uma cavalhada maravilhosa, prefeito jovem, né, o pessoal assim, ele é que resgatou, porque Corumbá ficou mais de 20 anos sem a cavalhada. Aí eu falei para ele, Mili, por que você não faz a cavalhadinha mirim? Porque aí você vai concorrer de igual para igual, né? Você vai mostrar. É muito importante, a gente tem que preservar. Eu acho muito triste uma pessoa que não tem uma história para contar. Então, o ano retrasado, quando ele estava para deixar a política, ele já trouxe a cavalhadinha mirim e foi um sucesso. Então hoje eu vejo na Folia de Reis muito menino vestindo de palhaço, né, tocando viola, sabe? E isso é muito, eu acho que tem que preservar. É nosso. Não adianta nada eu ir lá vestir o menino de Michael Jackson. Ele tem que vestir, é de palhaço de folia, de mascarada, de farricoco. Eu sou muito brasileira.